未来心時空疾風閃光蓮の弾ゼロ式ナルトクロスボルト忍者ボルテージ。Fala galera, Siegfried aqui ó, na área, mais uma vez é claro, trazendo o vídeo de Naruto X Boruto e hoje não podia faltar Summons Minato galera. Fiz o vídeo passado falando do segundo aniversário com um monte de evento, um monte de coisa e ainda tem muito conteúdo para trazer para vocês, mas o que eu pretendo trazer depende muito do que vai acontecer aqui, então galera, vamos entrar e summonar mano. Com musiquinha nova, com um monte de coisa acontecendo. Mano, tá muito da hora o game, galera. Enfim, nós temos aqui, né, o Surprise de Attack Mission acontecendo. E, galera, eu pretendo fazer vídeo também desse Sun. E, mano, detalhado, mas eu preciso realmente do Minato pra continuar o Sun, tá? Então, os summons que a gente vai falar hoje, é claro que é... Como a gente tinha falado, né, galera, aqui a gente vai tirar a prova real, né, Step 1 ao 3 a gente vai ganhando bônus, né, desse ticket, e o Step 4 é de graça. Eu tenho um total de 1.800 Shinobits, 1.840, quase 2k, e eu pretendo gastar 1.500 Shinobits, mano, sem dó, velho, vou torrar o Shinobits hoje, mano, se não vir o Ultimate, pelo amor de Deus... Eu vou parar de jogar, mano. Não é possível, não. Tem que vir, galera. Então, vamos entrar aqui nos summons, tá? E a primeira coisa que a gente vai fazer é dar uma olhada nas skills, tá? Vamos ver essa daqui, ó. Yellow Flash of Leaf. Usa a técnica de transportation, né? De teletransporte, causando um dano gigantesco com múltiplas vezes e dando slow, né? Deixando o cara mais lento. Colocando também uma trap e aumentando o ataque. Evasão... E movimento speed, galera. Essa skill é muito legal, cara. Faz um monte de coisa, bem interessante. Yellow Flash não sei o que, vamos testar? O cara lê uma e coisa outra, né? Vamos ver ele batendo. Ó, os caras tá vindo. Ele batendo, galera, é da hora demais, ó. Uau. Ele dá um só, mano. Ele só dá um soco e... E depois dá um chute, mano. Vamos lá, ó. Caramba, essa skill é muito louca, velho. Não, vamos de novo, mano. Vamos de novo, que foi muito rápido, mano. Ô, oh, que isso? Cadê? Nossa, mano. O que é da hora é que ele fala uma parte de coisa, né, mano. Zero Shiki, Shikuruka, Shikuruka, tá ligado? Muito louco, ó. Vamos ver de novo, galera, ó. Vou virar pra cá. Sai daí, maluco, ó. Partiu! Que bem louco, velho. E aí a gente ganha movimento, ó. Caraca, fica o bicho, mano. Nossa, muito da hora, galera. Ah, caiu na trap. Muito da hora, velho, cara. Esse golpe é chapado, mano. Essa é a ultimate dele. Ou seja, ele joga várias trap, cada uma pra um lado. Pega o Rasengan e teleporta, mano. Muito louco. Beleza. E ainda dá um monte de coisa, né? E aqui nós temos a ataque multiple times. Whiff alguma coisa. Ele solta uns clones causando dano. E setando e colocando uma trap. Aumentando o dano dado nos inimigos. E ao mesmo tempo dando um slow, mano. Então vamos ver. Opa, pera aí, essa daqui, vamos dar um trial. Partiu, vamos lá. Então, cara, era ali mesmo, eu tenho que tomar esse negócio, tá bom, vai. Ui, pô, então tá bom, então toma. Ah, ele manda uns clones pra frente, ó. Caraca, da hora a skill, ele manda uns clones pra frente, os clones vai arregaçando. Interessante, galera, interessante as skills dele, mas tudo nele é um personagem legal. Ele dá buff, ele deixa os caras correndo mais, que é uma parada que eu queria ter. Ele dá muito dano e, mano, ainda é útil pro Sun, então, velho, vamos começar, galera. Tá na hora, tá na hora.
antes de mais nada, nós vamos aqui em Shinobis. E é claro, a gente vai pegar ele, né? Olha ele aqui, ó. E detalhe, galera, tá rodando também vários eventos, né? Pra você pegar cristais dele e deixar ele mais forte. Então você já vem aqui, todo mundo que entrou e tá logando no game já ganhou o Minato, porque você ganhou 70 fragmentos dele aí, né? 70 desses negocinho verde pra pegar ele. Porém, se você quer ele, quer jogar com ele legal, você tem que aproveitar os eventos que tá rodando pra deixar ele muito mais forte. Então, vamos summonar o bichão. Nossa, que personagem da hora, galera. Então, eu ganhei muita coisinha dele. E sim, eu tenho sim uma skill dele. Olha aqui, ó. Essa skill que eu ganhei, mais essas aqui. E eu tenho das skills antigas, que no caso daria bônus pra ele aí e tal, né? Olha aí. Mas não vamos equipar não, deixa ele assim, ó. Beleza. Essa skill aqui, galera, eu ganhei no Sun, tá? Então, uma das formas de você deixar esse personagem muito forte é jogando o Surprise de Attack Mission, porque aqui você já ganha, além de uma carta dele, tá? Já ficou garantido, você já tem uma carta, tem outra. E a outra que tem lá, se eu não me engano, é um Ultimate, mano. O bagulho é doido, velho. Mas a gente vai falar disso exatamente no vídeo do Sun que eu vou soltar, tá? Vamos para, mano, vamos sem mais, galera. Sem mais, vamos começar os nossos step up, então... Primeiro step up, 500 orbs. Por favor, eu quero ultimate. Vamos lá! Sapão, ó. Beijo no dedo, o dedo que vai puxar. Ó, a língua do sapo e... Dança, moleque! Ah, mano, já não começou com brilho. Mas, detalhe, vai vir provavelmente muita coisa dele, ó. Já temos uma carta pra ele. Opa! Skill 4 estrela. Skill 4 estrela. É isso aí. Essa é a skill top, aquela que a gente tava olhando ali. Acabamos de ver a skill, já pegamos. Agora falta o especial, certo? Ou mais uma skill. Acho que falta mais uma skill, porque eu tenho uma, tenho outra, falta mais uma e o ultimate. Vamos lá. Tem que ficar completo. Essa skill eu acho que é do outro. Outra skill dele. Agora nós já temos 3 skills, galera. Beleza. Mano, falta o ultimate, cara. E ainda tem summons pra soltar. Vamos lá, vamos lá, mano. Vamos lá. Olha aí, de novo. Nossa, a skill do Madara. Very rara, mano. Muito bom. De novo a skill dele pra deixar mais top. Outro, de novo a skill dele. Mais uma. Itachi, zero louco. Do Gai, eu acho que acabou. E aí, aqui a gente confirma os 10 tickets que a gente consegue pegar, galera. Então, como eu disse, jogando cada 10x que você joga nesses summons, você ganha um 10x pra fazer no outro summons. Então, ó, belezinha, galera. Várias cartinhas dele, mano. Caramba, velho. É isso aí, mano. Tem que ver o especial, vamos lá. Vamos nos summons agora. Segundo step. Mano. Vai, segundo step. Partiu. Vai, sapo. Me ajuda, sapo. Me ajuda, mano. Ah, mano. Por enquanto ainda nada, galera. Não acredito, mano. Tem mais 2 steps pra vir. Nossa, mano. Very rara da Sakura. Vai, por favor, mano. Eu preciso do ultimate, meu Deus. Eu não posso ser um dos azarados que não pega, mano. Não, por favor. Ah! Meu Deus, mano. Era o ultimate, eu achando que era dele. Mas eu peguei o ultimate do outro Kakashi, mano. Nossa. E eu queria esse Kamui, pior que eu queria. Veio extremamente raro, mas não veio dele, meu Deus. Ai, meu coração, mano. Mas eu queria esse Kamui, eu queria. Nossa, mano. Pelo amor de Deus, jogo. Eu fiquei apertando igual doido, velho. Ah! Ah, não, mano. Vai, vai. Meu Deus, velho. Jogamos 2, galera. E veio o ultimate do Kakashi, mano. Que é do Kakashi antigo, ó, o Kamui. Eu nem sei como é que funciona. Nossa.
Ai, meu Deus, esse é o penúltimo, galera. Meus Shinobits já foram embora. E ainda não veio o Ultimate. Mano, eu não vou nem olhar, velho. Ó, eu vou puxar, mano. Eu vou puxar o sapo com o nariz aqui, ó. Ó, ó. Tem que vir, vai, sapo. Mostra, mano, é agora, vai. Oh, meu Deus. Não, mano. Ah, meu Deus. Opa! Opa! Pegamos outra skill dele. Tá bom. Mas eu, mano, o que a gente mais quer é especial, mano. Não, pelo amor de Deus. Pelo amor... Não! Meu Deus, não acredito, velho. Nossa, não vai vir, mano. Vai vir agora. Vai vir depois dessa aqui, é ele, galera. Se liga, ó. Não. Não é essa que eu quero agora. Não. Agora, agora, agora. Não. Mais uma, mais uma. Meu Deus. De novo. Não! Meu Deus, eu não acredito, mano. Eu não acredito, galera. Chegamos no quarto step free e, ó, pra confirmar, jogamos três steps e, na real, vamos até olhar aqui, ó, é aqui, ó, vem vila, presente, tá aqui, galera. Os 30 tickets vêm pra bag, tá? Olha, eu tinha outra skill dele aqui, ó, que eu peguei no Sun, né? Cadê? Summons? Ó, eu posso jogar aqui, aqui e aqui. Mas isso vai ficar pra outro vídeo porque, mano, eu já tô em choque, velho. Meu Deus, velho, meu Deus. É agora, galera. Meu último summons é o 10x de graça. Se não vir agora, mano. Sério, eu vou chorar, velho. Eu vou parar de jogar, mano. Eu vou... Não, parar de jogar não, porque o jogo tá muito bom, mas... Eu vou ficar chateado, porque eu torrei tudo que eu tinha, mano. Mano, é o último salva todos. Seja o que os deuses do Naruto quiser. Mas, mano, por favor. Por favor, vem aí, mano. 10x de graça. 1.500 orbs. É nóis, galera. Não começou bem. Começou normal por enquanto. Olha lá. Meu Deus, velho. Vamos, jogo. Vamos, que ainda dá tempo. Ainda dá tempo. Vai, que ainda dá tempo. Não, não, não. Calma. É agora. Não. É agora, é agora, é agora, é agora, é agora. Que carta estranha era aquela? Não. Calma. Calma, galera. Vai vir agora. É agora? Meu Deus. E agora? Meu Deus. Não, não! Eu não acredito nisso, não, mano. Todo mundo pegou, mano. Jogo. Não acredito, mano. Não acredito, velho. Não acredito, galera, de coração. Eu não esperava por essa mesmo, velho. Eu achei que eu ia conseguir, mano. Olha isso, cara. Eu peguei várias skills dele, mano. Várias, galera. Menos o ultimate, mano. Isso não é de matar, velho. Aqui, ó, tem até outra aqui. Não, essa eu já tenho. Sei lá, mano. Essa é outra skill. Mano, eu peguei uma par de skill dele, velho. Olha isso, tem outra aqui. Eu tenho até pra escolher, mano.
Nossa. É isso, cara. É isso. Triste, mas é isso. Eu vou ter que juntar mais 500 Shinobit antes disso acabar e jogar, porque eu não vou desistir. Não consegui. Mas, mano, eu não vou desistir não, galera. Triste é, mas vamos continuar, mano. O maluco tá até aqui já. Vou começar a upar as habilidades dele. Aqui não. Aqui, ó. Upar as habilidades, fazer Awakening. Vou deixar esse bicho monstro, porque o Sam tá aí, mano. E eu vou conseguir esse especial ainda. Mas esse é o vídeo de hoje, galera. Mano. É isso aí, que nem ele falou. Eu não vou perder. Eu não vou perder. Eu vou continuar e eu volto logo menos, galera. Tamo junto. Valeu, falou e até, hein. Fui! Ele vai ficar full. 守るものがある限り、俺は負けない。